ficou pego na... Um tchumgramitinha. Valeu, meu rapaz, tá ramando. Que viu lá que tem. Pela neura manhã ali na areca. Que nenhum apoio vai a cá. Pela teptoia da putinha que não é a... Pela é uma cruz, né? Você tá com uma negara, olha. Que? Vai tentar, né? Boa curada. I will have to bag it. Why don't you have a fun team about that one? Oh, I'm going to be nice. You know why I got a kid now, eh? I'm bored of that thing, and I'm going to put a tool on me. Cry, me, put them to it, got to me, papa. Pira na minha papa, pira na auto na pacha e não. Na área com a crema, crema, memo, né, dar maior que na área. Rama mobi pan, para tá na barra, né?